Simões, aqui o responsável para esta secção. Os países hoje estão a fazer uma coisa muito curiosa com isto. Também. Ela também é destinada. E aqui este instrumento é destinado a gente fazer o que é. Qualquer aeródromo militar tem uma defesa baseada no sistema penhar. Curiosamente, neste momento, este equipamento está sobre a evolução e a vista que tem de adquirir. E o que os países estão a fazer é botar sistemas automáticos de aquisição que sei que conduzam os tripulados. Este. Chamei mala de viagem. A mala de viagem é um radar. É um radar que está neste momento ligado ao. É um homem. É um homem. É uma parede. Não tem uma assinatura. Não tem um grande interesse. Eu iria passar aqui palavras ao meu capitão, que é um dos militares que teve um exercício na Polónia, e ele facilmente. Recentemente, em junho. São dois componentes. Este é apenas um posto de comando. Vulgar. Sim. Vulgar, no sentido em que não há aqui informação classificada. Este é o sistema integrado de comando e controle parte aérea antiaérea portuguesa, Vulgo SICA 3. De referir que se encontra só única e exclusivamente o shelter. Este shelter que aqui está é o centro de operação estático. Não sei se o subgerente tem então uma questão, assim, mais boa técnica que possa responder.
aumenta a exposição. E aqui é a luz. Sim. Cada vez precisávamos fazer uma coisa aqui no geral. Temos aqui este projeto, que é um projeto que para apoiar o nosso trabalho, que é um trabalho que é um trabalho que é um mais importante. São todos importantes. Para uma equipa. É mais. Muito bem.